Lição de casa: poluição visual. Vocês sabem o que é poluição visual? Não? Vocês nunca observaram quando vocês saem pelas ruas a poluição visual que nós temos? Professora, os lixos também, mas tem outras coisas. Querem saber mais? Assista esse vídeo que eu vou deixar e eu já volto para falar com vocês sobre nossa atividade.